Um minuto de agradecimento a que o Fundo de Apoio à Federação do Distrito Federal por ter patrocinado o projeto Fundo da Terra. A Suzy Martinelli pela avaliação positiva desse projeto. Ao pai do meu filho por ter ensinado a técnica de plantar terras. Ao meu filho Antônio Cândido por existir. Ao SESC, Edson Pedro, Marco, João e Rosa. Pelo apoio sempre incondicional. Aos meninos do grupo de dança Black Union Breakers, Moacir, Rodrigo, Felipe, Rony, Tales, Júnior, pela linda participação. Aos skatistas Antônio, Fábio, Vitor, Welton, Wilson, pela juventude e tradicionalismo, artista plástica Raquel Brasil, pelas confortáveis e charmosas trilhas. Ao gato Lousa, por termos ensinado que o espírito da poesia e da liberdade não pode ser aprisionado. Ao Museu Nacional, ao CDPDAN, coletivo de documentação e pesquisa em dança aéreos, Urúzio, ao Departamento de Artes Cênicas e ao Programa de Pós-Graduação em Artes do Instituto de Artes da Universidade de Brasília. A todos os alunos, professores e funcionários, pelo dia a dia que construímos juntos. A Laura e a Alexandre pelas boas trocas. Aos meus queridos familiares, por existirem, a Concretiza pelo apoio técnico fundamental. A Emília, por ter vacinado o significado da palavra amizade. A Márcia, pelo seu dom de línguas e cuidado espiritual. Ao Glauco, pela sua sensibilidade em arte. Ao Eduardo, pela parceria de trabalho. Ao Carlos, pela luz nas horas certas e incertas. Ao Garaba, pela sua matemática afetiva visual. Ao Bolsa e ao Cruzeiro, pela parceria. A Cíntia, pela disponibilidade. A Larissa, pela sua simplicidade e sensibilidade visual. Ao Sérgio, pela paciência. Ao público que me assiste. A todas as mulheres do mundo. Um minuto para completar.
muito prazer que você já. Vocês podem fazer isso também. Thank you.
alcançar as terras. You have 1 minute.
to the end. Em homenagem a Jacó Ginzburg.